e vai te bater, Brilho! Gol! Fogo! É do Fogão! É do Glorioso! É do Botafogo! É dele! Xai! Xai, camisa número 14! Defesa feita por dentro, entregou, Navarro, na área, cara a cara, bateu pro gol e brilhou! Fogo! Gol! É do Fogão! É do Glorioso! É do Botafogo! É dele! Pé quente! Rafael Navarro, camisa 99! Entra pro Marco Antônio, dominou na lateral da grande área, cortou pé direito, tem a passagem, preferiu não fazer o passe. Ajeitou Pedro Castro, do jeito que ele gosta, bateu pro gol! Garoto! Fogão! É do Glorioso! É do Botafogo! É dele! Pedro Castro, camisa número 33! Acabou de entrar e eu falei, é do jeito que ele gosta!